Essa van chegou pra mim com um batido no motor. Arranquei o cabeçote dela. E dá uma olhadinha o segundo pistão e o terceiro. Olha o terceiro. O terceiro ele vai começar. Ele tá baixando. Deixa eu ver pra vocês verem. Ele tá baixando ainda. Agora veja o segundo pistão. Vocês viram? Nesse caso aqui, a bronzina da biela por certo comeu. Falta de lubrificação no motor.